E aí galera, beleza? Trazendo pra vocês é mais um react. E aí galera, beleza? Trazendo pra vocês aí mais um react. Esse react aqui é do canal do TC Panthers, né? É um rap que saiu recentemente aí no canal dele, que é o rap dos, vamos assim dizer, os mascotes ou os melhores amigos, vamos assim dizer, dos personagens principais dos animes, né? Que é o Pikachu e o rap, ok? Que é do Pikachu do anime Pokémon e o rap do anime Fairy Tail, beleza? Pikachu do Ash e o rap do Natsu, beleza? Então vamos lá, vamos reagir. O título do vídeo é Rap, Pikachu e Rap, Fiel, Pokémon e Fairy Tail, TC Panthers, beleza? Então vamos lá, vamos reagir esse rap aí, então. Play! Pode suportar a solidão, e um amigo sim pode aquecer o seu coração. Fiel ao seu lado sempre vai estar, sentimentos que os levam a nunca deixar de confiar. Mesmo negando e não querendo ficar ao seu lado, não sabia se o precioso amigo tinha encontrado. Juntos a jornada mais divertida pode ser, e a cada briga um ao outro melhor conhecer. Aqueles conselhos que ele vai te dar, e quando for difícil encontrar forças para prosseguir, ele vai encorajar e assim te apoiar. Sozinho pode ser impossível, mas juntos vão conseguir. Momentos tristes todos temos que passar, e uma difícil decisão ele terá que tomar. Se for para o ver feliz, não se importa de chorar. Porque essas lágrimas é incapaz de segurar. Ninguém pode suportar a solidão, e um amigo sim pode aquecer o seu coração. Fiel ao seu lado sempre vai estar. Sentimentos que os levam a nunca deixar de confiar. Ok, do castelo. Com inveja vai tentar atrapalhar. Brigas e discussões entre os dois vão crescer. Se tem algo que qualquer barreira pode superar, é a amizade que possui um enorme poder. E mesmo que ele acabe não falando, entende pelo laço que em anos foi criando. Ambos não suportam ver se machucar, às vezes até mesmo uma lágrima no fim pode curar. Problemas e defeitos podem até existir, mas quando estão juntos, pode eles superar. Seus laços são como algo que jamais vão destruir. Em todos os momentos estarão ali para se ajudar. Ninguém pode suportar a solidão, e um amigo sim pode aquecer o seu coração. Caraca, qual a mensagem aí? Finalzinho? Beleza, vou puxar aqui. Puxar aqui mesmo. Velho, ficou muito legal esse rap. Eu nunca vi um rap de você pegar assim, tipo, por exemplo, dois, vamos assim dizer, mascote ou melhores amigos dos personagens principais, vamos assim dizer, e fazer um rap, mano. Esse é o primeiro que eu vejo, assim, e ficou muito legal, mano, que é bem semelhante mesmo, dois personagens principais, né, de animes e
os melhores amigos deles, fiel, né? Como tá também escrito do título do rap, que é fiel, que um é fiel ao outro, sempre ajudando o outro, é muito foda. Ficou muito bom esse rap, achei bacana pra caramba pegar o Pikachu e o rap e juntar em um rap só, mano. Ficou bacana demais esse rap do TC Panthers. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham curtido aí minha reação. Se vocês curtiram, deixa seu like aí, beleza? Comente aqui embaixo se quer que eu jogue um vídeo. Lembra no comentário, tiver mais like, eu vou trazer aqui no canal. E se você não for inscrito, se inscreve aqui embaixo e ative o sininho para receber notificações dos próximos reacts, beleza? Falou, galera, até o próximo react. Fui!